Rafael Bastos, tenho 33 anos, sou carioca de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Sou meio atacante e, se Deus quiser, a gente vai veio aí para ajudar ao Remo a conquistar esse tão sonhado acesso e vamos em busca disso. Eu já passei por vários países, né? Sou um cara privilegiado que, graças a Deus, já rodou o mundo com futebol e hoje venho fazer parte desse grande clube que é o Remo e a gente espera fazer história com esse tão sonhado acesso. E a gente conhece a torcida do Remo de longas datas, né? De encher o Mangueirão, de empurrar o time até o final, e a gente veio com esse pensamento que a torcida vai nos empurrar aí para a gente levar o Remo para a Série B, que é o objetivo maior. A nação pode ter certeza que a gente vai lutar sempre, dar tudo de nós para conquistar as vitórias e dar alegria a eles, e é isso que eu prometo. Muita determinação, muita vontade e deixar tudo sempre dentro de campo para conquistar a vitória, que é importante. Aí, galera, cheguei hoje e já sou sócio-torcedor e ajuda muito. Isso, o torcedor é uma parte que o clube precisa do sócio-torcedor para que cresça cada vez mais. Não que o Remo não seja grande, mas com a contribuição de todo torcedor, se cada um vier se associar, certeza que o Remo vai chegar nos seus objetivos. Um dos motivos de eu vir foi por causa do sócio-torcedor, quando a diretoria me ligou. Então venha na Nação Azul, se associe, que você está ajudando o Remo a ser cada vez maior.